Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Legend, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom pessoal, hoje eu vou estar trazendo um vídeo bem especial para vocês aqui, pessoal. Hoje basicamente eu vou estar mostrando para vocês uma pequena review aí do mod V2 do Shadow Fight que eu tô criando, beleza? Mas antes de tudo já vai deixando aquele like, se inscrevendo no canal que é muito importante, beleza? Como vocês sabem, o ano passado eu criei o mod V1, certo? Porém, eu ia fazer o V2 no mesmo ano, só que eu acabei esquecendo e tal, né? E aí eu vim tá começando logo esse ano, beleza? E bom, pessoal, é o seguinte. Essa é uma review bem simples, vou adicionar mais coisas ainda nele. Tem coisas relativamente básicas ainda nesse mod. E esse vídeo é só uma reviewzinha mesmo. Deu mostrando o que tem nesse mod já. E como vocês já podem ver, o bastão de aço aqui, ó, que tá na minha mão. Tá com esses efeitos bem da hora, esse ciclo. Aquela magia lá da viúva, aquele efeito ali de, esqueci o nome desse efeito vermelho. Mas pô, pessoal, tá bem da hora que vocês podem ver aqui. Eu adicionei essas magias aqui de wave, né? Tipo um vento, se eu não tô enganado. E bom, pessoal, eu vou dar uma estimativa pra estar lançando o mod completo antes do mês acabar, é claro, né? Antes do final do mês, né? Mas a outra estimativa que eu vou estar dando pra vocês é até quinta-feira, beleza? Que realmente, eu tá demorando, mas é porque eu realmente tô me dedicando bastante no mod, beleza? Podem até ver que os joysticks estão diferentes, eu mudei, né? Coloquei igual o Shadow Fight 3. E eu tô ligado que nem é todo celular que vai funcionar isso, né? E quando eu lançar o mod, se caso o celular ficar com um joystick muito, sei lá, muito grande ou ficar invisível, eu vou estar ensinando vocês a como resolver isso, beleza? Mas como é só um review, não tem necessidade de estar mostrando essas coisas ainda, beleza? Bom, vocês já viram bastões de aço, né? Vou mostrar algumas espadas que eu adicionei, né? Tem algumas espadas especiais aqui pra mostrar pra vocês. E tem uma magia que eu modifiquei também, pessoal. O negócio fechou aqui, pessoal. É normal, tá? O mod vai fechar e isso também eu vou tentar resolver, por isso que vai demorar. Então, eu vou entrar aqui no Shadow Fight e já volto, beleza, tropa? Bom, pessoal, voltei aqui, né? Shadow Fight tinha crashado, como vocês puderam ver, mas já voltei aqui, foi um crashzinho bem besta. Já tô aqui Shadow Fight de volta, beleza? Agora eu espero entrar na loja aqui que eu vou mostrar pra vocês as espadas, beleza? Aqui já entrou. E bom, pessoal, é o seguinte. Essa é a espada que eu adicionei no mod V1. Vocês lembram da espada Legend of King? Pois essa é a espada de novo que eu adicionei. Porém, ela tá diferente. Até a imagem, modifiquei, isso tá meio grande, né? Dependendo do celular, ela vai ficar grande. E tem celular que não vai ficar grande, né? Nessa aqui eu dei uma modificada, coloquei novos efeitos. Porém, eu só vou mostrar quando o mod estiver pronto, beleza? Eu vou deixar de surpresa pra vocês, beleza? Na verdade, eu não adicionei novas espadas, né? Eu só modifiquei elas. Bom, deixa eu ver se tem mais alguma aqui. E tem uma magia nova também, pessoal, que eu vou mostrar pra vocês. Magia bem da hora. Vou estar dando uma procurada aqui. E aí eu já volto, beleza, tropa? Só um minutinho aí. Bom, pessoal, essa é basicamente a nova espada que eu adicionei, né? A espada ascensionada, só que com efeito sangrento, tá ligado? Tem um monte de perks aqui de sangue, beleza? Ó. Que quando você dá um hit no cara, ele basicamente vai, tipo, como é que eu falo? Aquele perk de sangue vai, tipo, coisar nele, ele vai ficar sangrando até morrer, tá ligado? Então, um perk bem da hora que eu coloquei, essa espada é bem poderosa. E eu também vou deixar pra mostrar no vídeo. Também não tem muito o que mostrar, porque já sabe o que ela vai fazer, né, mano? É uma coisa bem simples, né? Isso não tô enganado, tem mais alguma coisa que eu adicionei aqui, beleza? Foram três espadas, eu acho. É, se não foi três espadas, era só isso. Eu também vou adicionar mais coisas ainda, né, pessoal? Então, escuta, até um pouco confuso aqui, mas de espada diferente, por enquanto, é só isso, tá? E a magia que eu queria mostrar pra vocês é essa aqui, pessoal, ó. É esse Legendary Dead Ray aqui, beleza? Eu vou estar comprando aqui que eu vou estar mostrando pra vocês qual que é a função dele, beleza? Eu modifiquei ele, vocês podem ver ali que tá normal, né? Mas eu dei uma modificada nele, vocês vão ver como é que ele tá, beleza? Bom, pessoal, eu entrei em uma luta qualquer aqui só pra estar mostrando a magia pra vocês, beleza? Primeiramente, eu só vou estar esperando o cara, o negócio ali de magia encher, né? Que eu vou ter que dar uns chutes nele ali. Não vou usar os bastões de aço, senão vai sair as magias, né? E aí vai matar ele de uma vez, aí perder a graça, né? Aí não vou estar conseguindo mudar, ativar a magia. Vocês podem ver ali também até que o avatar ali eu mudei, coloquei do meu canal. Que antes eu tinha mudado, mas tava feio. Não tava feio, né? Tava com alguns defeitos. Aí eu coloquei o nome também de Legend of King. E agora tá bem mais bonitinho, né, pessoal? Mais organizado, digamos assim.
Tá quase enchendo, ó. Tomar a distância aqui, ó, legal. Pera aí, ó. Agora é só se ligue na modificação que eu fiz nessa magia, ó. Dá um liga, tropa. É mortal o bagulho, tipo. Vocês viram que veio um efeito, aquele efeito lá do Lince de invisível? Aí, tipo, eu coloquei esse efeito e depois de no mínimo 2 segundos, o efeito da magia aí já pega, tá ligado? E tipo, eu troquei a imagem dela pra uma outra aqui pra ficar mais da hora. E aí eu adicionei várias dessas magias e aí ficou desse jeito, tá ligado? Só de uma magia já mata o cara, tá ligado? Vou fazer só mais uma vez aqui pra estar mostrando pra vocês. Pera aí, tropa. É que o chute é mais forte aqui, ó. Caraca, dei choque no cara só com o chute, mano. Cê é louco. Dá um chute bem básico só pra não matar ele de uma vez também, senão não vou conseguir mostrar o negócio, né, ó. Tomar distância, se liga, ó. Ativei. Olha isso, mano, destrói o cara. E agora, por último, né, eu vou estar mostrando pra vocês outra modificação que eu fiz também aqui no Shadowfight, beleza? Que ela está relacionada com Gate of Shadows, beleza? É uma coisa bem simples, mas eu acho que vocês vão gostar depois que vocês começarem a jogar, beleza? Obrigado. Isso aí. Tá jogando assim mesmo. Bom, pessoal, vocês podem ver que eu adicionei o Hulk no Gate of Shadows, sim. Porque como vocês sabem, eu tô usando o mod versão 7 do Thiago Gameplay aqui nesse mod, beleza? Eu já pedi a permissão pra ele e tudo mais, beleza? E aí, eu modifiquei o Gate of Shadows, beleza? Eu coloquei só três bosses, né? E um deles, né? É o Hulk, né? Eu coloquei o Hulk no lugar do Lince, tá ligado? Agora vocês podem estar lutando com o Hulk, beleza? Ó que da hora. E eu também vou tirar essa magia da Dracaena, vou mudar o cenário, porque, sei lá, mano. Essa magia da Dracaena não ficou ruim no jogo. Eu tenho que dar os meus parabéns, né, pro Thiago, porque ficou bem da hora. Porém, atrapalha quando você vai dar um golpe baixo com essa. Com uma espada qualquer. Sempre ativa esse. Essa magia da Dracaena, né? Agora não tá ativando, não sei porquê. Aí, ó. Ativou, entendeu? Vou ativar aqui a magia, ó. Mano, matou o cara literalmente, tá ligado? Só com um de magia, já era. E é isso, pessoal. Aqui tá o açougueiro por enquanto, né? Porque eu não mexi nele. Mas eu vou adicionar alguns super-heróis, beleza? Se vocês quiserem dar opinião de super-heróis aí, vocês colocam nos comentários, né? Que dependendo deles aí eu consigo adicionar, beleza? E é isso, pessoal. Basicamente esse é o mod. Como vocês podem ver, tem algumas coisas bem básicas. Eu ainda vou mexer nele pra caramba. Vou deixar um mod bem da hora. E é isso, né? Ih, tem mais uma coisa que até esqueci, pessoal. Tem só mais uma modificaçãozinha que eu tô fazendo. Não tá completa, mas eu tô fazendo. Que é na parte de luta aqui do Lince, pessoal. Tinha até esquecido, bem que eu lembrei, mano, ó. Quando você vem lutar com o Lince agora, eu modifiquei os guarda-costas, né? Podem ver aqui, ó. O Shin tá lendário. Ele é um lendário Shin agora. O nome não mudou porque eu esqueci de mudar, mas ele é o lendário Shin, né? E as facas, né? Eu vou mudar as facas, ó. Eu vou mudar as facas e vou deixar com os efeitos especiais, tá ligado? Tipo, os guardas-costas do Lince vai ficar lendário, tá ligado? Vai ficar bem mais difícil de derrotar. Até o tijolo tá com os efeitos, né? Por enquanto, o chinês eu esqueci de modificar. Mas eu vou dar uma modificada nas espadas. E quando lançar, vocês vão ver no vídeo, beleza? E o Lince, ele vai ser o Hulk, eu acho, né? Pessoal, vai ter que ser o Hulk. Mas é isso, os guarda-costas deles vão ser lendários, tá ligado? Igual aqueles mods que tem lá, tipo, lendário Lince, legendário Lince, quer dizer, né? E tal. Agora sim é isso, pessoal. Basicamente foi isso que eu adicionei no mod, né? Por enquanto. Mas como você sabe, eu vou dar uma bela remasterizada nesse mod ainda. Vou melhorar pra caramba. Vou deixar ele bem melhor do que já tá. E é isso, pessoal. Até antes do final do mês esse mod sair, podem ter certeza. Eu vou fazer de tudo pra eu conseguir lançar antes do final do mês. E eu vou ver se eu pelo menos consigo lançar até quinta, né, mano? Até quinta ou sexta, né? Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. E outra, pessoal. Se vocês tiverem alguma dica do que adicionar nesse mod, deixa na descrição que eu vou ver se consigo adicionar, beleza? Então é nóis e fui!